aqui, ó. O pai. Vamos começar com esse presente, daqui a pouco tem que voar, ó. Vamos. Bom, então eu começo então. Então, meu amigo secreto, pra começar, né? Ei, meu fã. Ensina, né? Ah, pai. Onde eu vou jogar, olha lá, tá lá sentado me assistindo, né? Ah. Eu ainda aprender um pouco com o pai aqui, né? Tá certo, deu seu vento. Não, tem uma jogada que eu faço, né, pai? Que ele tá tentando fazer até hoje isso aqui. Jogada, pai? Jogada, pai? Só que eu vou fazer, né? Mas que jogada, pai? Eu acho no ar, papai. Não, quem não sabe dar elástico aqui é o estagiário. Isso aí, é o estagiário. Já, eu que não sabe dar elástico. Pô, vai ganhar, pô. Vai lá, tirou a foto lá dos velhos fotos sentando. Ô, pai, certo que é o dito. Seu pai nunca deu elástico. Eu elástico com as duas, pai. Aqui, ó. Ah, por favor. Não, vou ler. Não, eu lembro, né, pai? Porque, ó, eu. O cara não sabe, pai. Ah, respeita. Então, eu vou lá. Muita marra, rapaz. Ah, jogou aonde desse jeito? Não. Que é isso, hein? Esse presentinho. O que, que é isso, rapaz? É, pai, tá vendo? Elástico. Pra cima de mim, rapaz. Logo pra cima de mim, rapaz. Aí, pai, agora tu pode dar elástico pra quem tu quiser. Agora o meu amigo secreto. Pô, primeiro de tudo, isso aqui não me representa, né, cara? Tá. Ah, isso, que passar. A manta representa isso, muito. Bem legal também. Segura aí. Primeiro de tudo, esse cara mete uma passada, tá? Jamais vi isso. Nunca vi igual. Primeiro de tudo, ele é acostumado a tomar água de torneira. Eu acho que ele nem vai conhecer isso aqui. É o Didi. Demais. O cara é nível, eu acho que ele é nível europeu, né? Do meu lado não, né, filho? O meu amigo secreto nunca dividiu isso com ninguém. Agora dividiu. Mas não jogou em lugar nenhum. Didi, estagiário, não jogou em lugar nenhum. O cara é amador, meu. O cara é juvena. Estagiário. Mas é uma vergonha isso aí. Respeita. Respeita. Que isso, cara? Será? Ah, mas aí sim, né? Um Gatorade? Tá de sacanagem comigo, né, pai? Agora tu pode dividir comigo. Realmente, não dividiu com ninguém mesmo. Nunca tomou Gatorade com ninguém, tá certo? Desde os intervalos se dividir a Gatorade. Bem demais. Calma, vamos lá. Meu amigo secreto, disse que jogou na Europa, jogou por tudo, que ganhou título pra lá e pra cá, mas a gente sabe que ele não ganhou nada, né? Nunca ganhou nada. Então eu quero dividir com ele, dividir não, mas eu quero dar pra ele uma chance de dizer que ganhou alguma coisa, né? Porque nessa lista mesmo de campeão ele não vai entrar, né? Nunca ganhou nada? Ô, tu nunca ganhou nada, pai. Pai, tu tá nessa passada ou só se tu se pegou, porque... Rapaziada, tu nunca ganhou nada, né? Olheiro, eu te tirei. É pra ti, moleiro. Não. Eu mandei fazer uma prateleira nova pra comprar meus troféus. Ah, não vou ler. Aí, ó. Confere. Rapaz, aproveita. Esse é o único que vai ter. Ah, é, sem dúvida. Quero só ver, pai. Parabéns. Ah, não acredito, pai. Ganhou o título, tem que vir. Ah, mais uma. Como mais uma? É porque a próxima eu vou ganhar no Catar, né? Para, moleque. Pai, tu é muito ousado, pai. Imagina se tu recebesse em euros. Não, mas isso aqui eu vou pegar pra treinar, vai ser bom. Na próxima Copa, menino Ney, que me desculpe, mas o 10 em faixa, quem vai erguer isso aqui sou eu, né? Ah, moleque, sou eu. O professor Tite já me falou, pai, que ó. Ô, sonho bom, hein? Para, moleque. Vamos lá, então. O meu amigo secreto vai ser difícil de adivinhar. Ai, porque ele não jogou em lugar nenhum. Não, os dois, né? Não, e vocês? Ninguém que jogou em lugar nenhum. Respeito. Tu jogou. Meu amigo secreto não tem passaporte. Meu amigo secreto não conhece a neve. Meu amigo secreto
nunca pegou gente na balada falando outro idioma. Não, ele não tem o dom, não adianta. Ele força, mas ele não tem o dom. E ele está precisando de umas aulas, precisando de um tutorial de como dar show. Com certeza. Meu amigo secreto é o cara que não tem o dom e não tem a panturrilha. Meu DVD, pai. DVD, boleto. Aqui tá todos os meus gols, todos os meus dribles. Que gol! Aqui eu ensino a honrar passado. Pai, assiste esse DVD durante uma semana que os contratos da Europa vão vir que nem água pra ti. Vai, melhor presente que você vai ganhar na vida. Vê se pega pelo menos um pouco antes de ir. Beleza, beleza. Não fiquem com inveja do Didi, né? Bom, parça, agora ficou fácil, né? Sobrou só o cara aqui, né? Que também não jogou em lugar nenhum. Tá, isso então, te trouxe um presente aqui que tu anda muito ansioso, pai. E é pra te dar uma acalmada no coração, tá? Pra relaxar na muscula, pai. Isso, pra relaxar na muscula esse presente aqui, tá? Aproveita bem, rapaz. Calma, pai. Claro, pai. Chega na frente do gol, te dá uma crise de ansiedade, pô. Agora assim, ó. Toma essa medinha aqui que vai chegar na frente do gol tranquilo e vai fazer o gol, pai. Rapaziada, assim, ó. Show de bola, amigo secreto aí. Todo mundo ganhou o presente que mereceu. Eu? É verdade. Mais um título. Mais um título. Mas é o seguinte. Aceita. Eu peguei o Didi, mas eu considero todos vocês. E aqui eu trouxe presente pra todo mundo. Opa! Que isso, cara? 2019, eu quero que todos vocês cheguem bagunçando. Igual o papai aqui. Então, aqui, ó. Novidade, presente pra todo mundo. Ah, para, meu DVD. Meu DVD. Brincadeira, vou pegar na educação, boludo. Passem as férias assistindo esse tutorial de como dar show. Em 2019 a gente se fala, pai. Com certeza vocês vão chegar com uma qualidade europeia. Agora vamos pra casa, botar mais um troféu na minha galeria e vou tomar o meu Danone. Rapaziada, boas festas pra vocês aí. Só no migué, só no migué. Que é isso, legelé? Só no migué, que bolada, hein? Que é isso, legelé? Oh, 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 oh. No passinho do jogador. Oh, oh.